com a Marcela e com o Bossa. Puxava muito na coleira. Quanto tempo que não saía? Mais 2 semanas. Você já tinha conseguido andar com ele assim? Não, de jeito nenhum. Ele tá respirando melhor? Muito melhor. Ele ficava enforcando? Totalmente, hoje ele só faltava saltar. Ele andava com um enforcador, que era o que ela tinha, até que não comigo. E ela não tinha treinamento, olha lá, ele tá falando com os outros. Primeira vez que eu venho na casa da Marcela, não teve treino dentro de casa, não teve nada. Por isso que as pessoas ficam me perguntando se eu gosto da coleira cabresto. Porque eu quero dar qualidade de vida pra ela. Hoje à noite ela vai poder sair com o cachorro dela. Eu poderia ter feito um monte de treino, 10 aulas pra poder se acostumar com essa coleira, com outra coleira que ela tivesse. Mas eu realmente prefiro usar a coleira, porque eu acho que a gente tem que usar as ferramentas boas pra gente conseguir atingir um resultado rápido. Então a ideia foi essa hoje, a opção foi essa. E ele tá aqui, ó, bem aberto, a boca aberta, boca aberta, boca aberta. Tá tudo bem, tá? Cada um opta por uma coisa. O meu compromisso é com resultados.